que jaz ainda mais resquícios dos Nephilim. Marquei um símbolo sobre as pedras, que povos futuros possam imbuir seus espíritos na energia interior. Para quem deseja buscar comunhão com o Senhor aqui, cuidado, pois ele fala por meio de cifras e suas palavras são tecidas com fibras antigas. Ele se manifesta aqui. Ele deu importância a esses pilares, trazidos pelos gigantes de antigamente, que agora nos protegem como só ele sabe. Amém. Força